E aí, maravilhosos, tudo bom com vocês? Espero que todo mundo esteja maravilhoso. Hoje eu vou ensinar o tutorial de uma make de Halloween, e o nome desse tutorial é Tô de Olho nas Inimigas, porque vocês vão perceber daqui a pouquinho. Vamos começar pintando todo o nosso rosto com slug preto. Como vocês perceberam, estou com o pincel sujo de sangue da maquiagem anterior que eu fiz, pois eu gravei dois ao mesmo dia. Porém, que você vai passando preto, foi sumindo todo o vermelho e eu arrasei. Agora eu vou pintar todo o meu rosto e vou deixar apenas a região da boca pra fora, tá? Então vamos lá, capricha nesse preto no rosto. Faz bem a porca. Depois de pintar o rosto, esperar secar um pouquinho, você vai pegar o látex, vai passar na região onde você vai querer colar esses olhos. Eu escolhi do meu lado esquerdo, tá? Não sei se para vocês é direito, mas é meu lado esquerdo. Eu escolhi e fui colando um por um esses olhinhos aí, tá? Passo o látex, colo um por um. Eu vou acabar avançando o vídeo para vocês, porque imagina, tampar todo o lado esquerdo vai demorar um tempinho. Então acabei dando uma acelerada no vídeo. Porém, é só colar um por um, não tem erro. Se você errar, mana, você não tá de olho nas inimigas. Tô me sentindo aqueles mascarados, sabe, da Disney? Não, nem eu. Ó, colei todos os olhos no rosto, pego o algodão e colo na região onde eu não coloquei os olhos, perto da boca, e vai dando uma puxada assim pra ficar meio que, sabe, meio nojento quando se for arrumar tudo. Dá uma puxadinha no algodão que vai ficar bafo! Agora você pega do outro lado, como eu não fiz esse negócio com o algodão, decidi não fazer, eu pinto então de preto. A minha ideia é ter um rosto assim de duas faces, sabe? Tipo, de um lado meio sangrento e do outro um pouquinho mais obscuro. Pego um pouquinho de sangue preto, que é o sangue de queimadura, e vou dando uma espalhada ali, faço um risco como se fosse a abertura da minha boca, tá? Claro que não é a abertura, mas é para dar uma impressão na hora de começar a fazer a maquiagem. Pode espalhar sem dó, sem piedade. O sangue vermelho você vai misturar em todo o algodão, vai fazendo aquela lambança mesmo. Pode passar à vontade. Lota de sangue, pelo amor de Deus! Depois que a gente já finalizou de um lado, a gente já finalizou do outro, a gente vai puxar pro pescoço. Então, do lado preto, a gente puxa pro pescoço e vai fazer a mesma coisa quando for pro outro lado, pro lado vermelho. Você vai pegar o vermelho e vai pintar também o pescoço, tá bom? Facinho a maquiagem, né? Muito fácil. Vocês não sabem, vocês não têm ideia de quando eu colocar a lente, como esse tutorial de maquiagem vai mudar. A maquiagem dá uma transformada incrível. Vocês vão ver. Ah, meu amor, falei que ia mudar muito. Essa lente que eu estou usando é a Nippon Cosplay. E o melhor de tudo, tem 10% de desconto para todos aqueles que comprarem lá. Basta usar meu cupom de desconto, uma rapidinha do Lucas, e você garante seu cupom de desconto e já compra sua lente bafônica para arrasar. Lembrando que todas as lojas aumentam os valores das lentes. Já não, na Nippon Cosplay, eles abaixam os valores. Além da promoção que já tem em todo o site, você vai ganhar mais o meu cupom de desconto. E vou deixar os dados aqui embaixo para vocês. Você que tá vendo meu vídeo e acabou de assistir, você não vai fechar sem deixar o seu gostei, por favor, para me ajudar muito. Se inscrever nas minhas redes sociais, olha que sorriso bafo para vocês, bem simpática. Então, muito obrigado a todos. E até a próxima! E muito obrigada a todos e até a próxima!